Oi, oi, meus amores. Bom dia, boa tarde, boa noite pra você que ainda não me conhece. Meu nome é Wanda Souza e sejam muito bem-vindos ao meu canal. Gente, hoje eu vou fazer uma maquiagem com uns produtinhos assim que eu tô com saudade de usar. São maquiagens que eu gosto, produtos que eu gosto, mas não tenho usado tanto, nem tenho motivo assim específico. Acho que como a gente vai testando produtos novos, a gente acaba deixando outros produtinhos pra trás, mas são produtos que eu realmente amo. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, deixa seu like aqui que vai me ajudar muito. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito ou inscrito. E bora começar esse vídeo. Standing in the cold, cold rain, I don't even feel the pain. Anything to step away. Bom, sofá ali atrás tá aquela bagaceira ali que os gatos estavam aqui agorinha, tive que prender. Então, pra quem já tá aqui comigo já sabe que eu tenho dois felinos. Ai, gente, só Jesus na minha casa, esses gatos, socorro. A sorte é que eu amo demais essas criaturinhas. Mas vamos lá, já comecei com minha pele hidratada, porque na verdade eu ia hidratar minha pele com um hidratante que eu amo também faz tempo, que eu não uso. Mas procurei tudo, eu tinha deixado separado, procurei tudo, não achei. Por quê? Provavelmente as meninas devem ter pego. Então vamos lá. Aí hidratei a minha pele, já fiz a minha sobrancelha e vou usar esse aqui da Nina Secrets, ó, na cor 10. Tá só o pó da rabiola aqui, ó. Durante muito tempo esse aqui foi o meu favorito. Na verdade, ele ainda é meu favorito. Eu amo. Eu só parei de usar esse aqui muito agora porque eu comprei aquele outro ali. Você vê que eu separei o corretivo e tava esquecendo dele por causa daquele outro. Esse aqui é um corretivo mais sequinho. Esse aqui é um corretivo que tem cobertura. Esse aqui é um corretivo que não fica pesado. Gente, eu simplesmente amo isso aqui. Amo, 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 amo. E amo um produtinho da Nina que é o meu favorito. Depois eu vou ver se eu compro pra gente fazer aqui, tipo assim, em favorito das marcas. Porque, tipo assim, da Nina eu tenho o Cleansing Oil, eu tenho esse corretivo. A paletinha Crystal também foi minha favorita durante muito tempo. Cleansing Oil pra mim é perfeito. Tem muito produtinho da Nina que eu gosto. Mas então eu vou só pra poder fazer o fundo aqui da nossa maquiagem. Vocês sabem que eu gosto de começar sempre pelos olhos. É raro eu começar pela pele, é uma vez ou outra, mas isso é coisa minha, tá? Pode ser que daqui a alguns anos eu mude, eu comece a fazer a pele primeiro, que supostamente é o certo, né? E depois começo fazendo os olhos. Mas eu me sinto mais à vontade fazendo dessa forma. E eu peguei esse costume de fazer os olhos primeiro quando eu não sabia muito, quando eu tava aprendendo. Porque às vezes eu fazia a pele primeiro e fazia os olhos depois, e às vezes o olho dava errado, eu tinha dificuldade, eu tinha que tirar praticamente a maquiagem toda, porque um olho não deu certo, um olho deu certo e o outro não deu. Aí acabou que eu peguei esse costume, essa mania de fazer os olhos primeiro e depois vir fazendo a pele. Eu tô na dúvida sobre o que eu vou fazer. Eu vou usar essa paletinha aqui, Crystal da Nina Secrets. Mas eu tô pensando o que eu vou fazer aqui. Vamos lá. Eu vou pegar esse marrom, quebrou uma sombra. Vou pegar esse marrom aqui, já vou logo no mais escuro. Pegar um pincelzinho assim, ó. Esse aqui é da Ruby Rose, da linha Films Mood. A numeração já foi embora, porque já tem um tempinho que eu tenho ele aqui. Vou pegar esse pincelzinho aqui, que por sinal é um sinal, ó, um sinal. É um pincel muito bom, gente. Vou colocar nessa sombra aqui. Aqui em cima, ó. Eu tô com o rosto inchado, porque eu acordei agora há pouco, tá cedo. Ó, tô depositando ela aqui em cima. E vou dando uma esfumadinha de leve. Gente, olha. Ontem eu comi, hein? Vou falar um negócio pra vocês. Pensa no quanto esse ser humano aqui comeu ontem. Toda terça-feira aqui é dia de feirinha. Aí tinha tempo que eu não ia. Eu tava com muita vontade de comer tapioca. Aí a gente foi lá, comprou goma de tapioca, né? Comprou queijo branco, que eu amo, tal. Menina. Aí, antes de ver uma coisa, ver outra, lanchamos lá, comemos um pastelzinho com a maionese caseira, que eu amo, sou apaixonada na maionese caseira. Aí, beleza. Lanchamos lá, viemos embora pra casa. Gente, vocês acreditam que eu cheguei em casa e ainda comi mais três tapiocas? Gente do céu, eu não consigo parar. Não consigo parar. Eu comi muito, eu gosto de botar muito recheio, eu gosto de botar muita cebola, eu gosto de botar muito, como é que fala? Aquela coisa verde. É, azeitona. Menina, eu fiz uma tapioca. Pensa numa bicha recheada com muita cebola, muita azeitona, tomate, queijo. Olha. Cheguei a ficar triste ontem sentado aqui no sofá. Ai, Deus. Mas pelo menos eu matei minha vontade de comer tapioca. Porque da outra vez eu fui lá. Aí, como eu já estava acostumada a comprar, eu peguei o primeiro saquinho que eu vi na frente. Aí vim embora. Comprei o queijo, as coisas assim, vim embora. Aí quando eu tô chegando aqui no portão de casa, eu fui colocar a mão no saco da tapioca, das postas de tapioca, e eu senti que tava. A farinha tava muito solta. Eu falei assim, gente, tem uma coisa esquisita aqui. Agora eu vou pegar aqui, ó, esse bronzer aqui da Nina, tá? Aí eu falei assim, gente, tem uma coisa muito esquisita, que essa farinha ela tá muito seca. E normalmente a farinha de tapioca ela não fica seca assim.
Ela é mais molhadinha, ela é mais grudadinha. O que está acontecendo aqui? Aí tem um trem de errado, só que na hora lá eu nem vi. Aí tá. Menino, chega aqui todo empolgadinho para poder fazer a bendita da tapioca. Quando eu vou fazer, que eu boto na frigideira, já tinha picado o recheio todinho, bonitinho, direitinho, né? Quando eu vou botar esse trem aqui, você acredita que não ia de jeito nenhum? Não consegui fazer a tapioca. Resumindo, eu devo ter pego um saquinho de goma, de alguma coisa, eu não sei o que que era. Não era farinha de tapioca. Aí eu fiz a primeira vez e não deu certo. Vou pegar um pincelzinho aqui. E vou pegar essa sombra aqui que tá toda bagaçada. Aí eu peguei, fiz a primeira vez, não deu certo. Eu falei, uai, gente, será que é a frigideira? Aí eu fui, joguei tudo fora. Ficou parecendo uma farinha solta mesmo na frigideira. Aí eu peguei, eu falei, joguei fora. Aí eu falei assim, será que eu fiz alguma coisa errada? Será que é a frigideira? Será que é alguma coisa? Eu fiquei com aquilo. Joguei tudo fora. Fui fazer de novo. Nada dava certo. Por fim, menino, eu sentei aqui nessa mesa. Comi o recheio todinho da tapioca com a raiva, porque eu não tinha comido tapioca. Aí quando falei do povo aqui de casa, ficou me sacaneando. Deu certo dessa vez? Aí eu perguntei, né? Dessa vez eu perguntei antes e apertei o saquinho assim pra ver se era mesmo a farinha de tapioca. Wanda, o que que você fez nesse olho aí, minha filha? Pelo amor de Deus, o que que você tá querendo da sua vida? Não sei. Mas hoje eu quis fazer algo diferente do que eu tô acostumada a fazer. É, eu usei esse azul e esse aqui, que é o que eu vou usar agora aqui com vocês. Vou pegar um pincelzinho aqui e vou depositando esse azul, meio que contornando aqui esse dourado que eu coloquei, esse bronze, né? Pega um pincelzinho, pego a sombra e vou, ó, depositando. E depois eu venho contornando aqui assim, ó. Aí agora eu vou usar um cintilante. Vê se eu consigo pegar bem esse cintilante aqui, porque essa textura é mais difícil de vir nesse tipo de pincel. Mas como a gente tem que usar o que tem, é bem diferente, gente. Socorro. Calma que vai dar tudo certo. Tá caindo um pouquinho de sombra aqui, mas não tem problema. Como a minha pele ainda não tá pronta, é isso que eu falo. Como a minha pele ainda não tá pronta, não tem problema. Vou ver se eu pego aqui com o dedo mesmo. Ai, que delícia, gente, essa textura. Eu peguei a sombra errada. Não era essa, não. Era a outra mesmo que eu tava. Essa daqui, ó. Pra gente aumentar ela aqui. Gente, essas sombras são muito, muito macia. Muito, muito, muito macia. Tá ficando diferente? Tá. Tô acostumada? Não. Mas acho que vai dar bom pra vocês aqui. Nosso olhinho basicamente vai ficar assim, tá? Por enquanto. Vou usar três máscaras de cílios que tem tempo que eu não uso. São máscaras que eu gosto. É Bom Sol Volumaço de Eudora. Essa aqui é a Turbo 7.0 também de Eudora. E essa aqui é a Intensipop Boticário. Tem tempo que eu não uso essas máscaras. Então eu vou passar bastante máscara de cílio aqui. E eu acho até que eu vou colar um cílio postiço hoje. Que hoje eu tô assim. Tô querendo causar. Por quê? Não sei. Mas vamos lá. E vocês sabem que eu gosto de usar até três camadas. Eu vou usar uma camadinha de cada uma, que forma um total de três. Hoje vamos pra pele então. O que que eu vou fazer? Vou usar agora esse corretivo aqui da Bruna Tavares, que eu amei a textura, amei que ele não marca, amei que ele é um corretivo levinho, amei a pigmentação, a cobertura, só que essa cor eu comprei, ela ficou levemente escura pra mim. E é só por isso que eu não tenho usado. Mas assim, é um corretivo muito bom mesmo. Eu vou usar ele aqui, vocês estão vendo? Ele não é o meu tom. Olhando na embalagem, assim como a embalagem é fosca, e parece que vai dar bom, que ele é clarinho, mas se você olhar bem a diferença daqui de dentro pra cá, parece que ele meio que oxida. Eu não sei o que acontece, eu só sei que esse corretivo é muito bom. E eu tô com espinha aqui, ó. Todo mês agora sai espinha na minha cara. E olha que eu tenho cuidado direitinho da minha pele. Tô com meu skincare bem certinho. Eu vou usar ele aqui por baixo, porque eu vou passar uma base por cima. Aí o que que eu vou fazer? Eu já vou misturar ele com a própria base. Essa cor aqui é M3040, se eu não me engano. Eu acho que pra mim ficaria ideal a M1020. Depois eu vou ver se eu compro. Aí eu vou passar essa base aqui da Eudora. Não é uma base que eu tô com saudade de usar, porque eu tenho usado ela recentemente. É uma base que eu gosto muito. Já falei pra vocês aqui que essa base aqui tem sido a minha base favorita. Inclusive, preciso trazer pra vocês um vídeo de favoritos de abril, né? Não, de maio. É que já tá em junho. Ai, tá diferente assim esse olho, mas acho que eu tô gostando. Calma aí que eu vou espalhar essa base com um pincelzinho. E depois do pincel, eu venho com a esponjinha que vocês sabem que eu gosto. E aqui não tem mistério, é só aplicar, e eu tenho que aplicar isso aqui correndo. Eu parece que eu sento aqui pra gravar, meu filho. A hora passa assim num piscar de olhos. Aí, gente, fico tão feliz quando vocês comentam aqui no último vídeo dessa maquiagem, na última maquiagem que eu fiz aqui,
Vocês falaram, ai, que ficou elegante, que ficou chique, que não sei o que. Eu fico assim, ai, obrigada, gente, obrigada. Realmente a maquiagem é questão de gosto. Eu não sou aquele tipo de pessoa que gosta de fazer assim muita maquiagem elaborada. O meu estilo é mais aquilo que dá pra gente usar no dia a dia. Não sou muito fã de maquiagem colorida. Mas de vez em quando é bom a gente mudar um pouquinho, né? Até porque não tem só um público aqui. Tem as pessoas que gostam, que são as clássicas, assim, das maquiagens mais neutras, mais nudes, um tom de marrom, mais básico. Tem gente que gosta de cor. Hoje mesmo eu tô achando muito diferente aqui, assim. Eu acho que eu nunca tinha feito essa combinação. Tá até combinando com a blusa. Eu tô gostando, tá diferente do que eu tô acostumada a usar. Mas não tá ruim. Usar contorninho da Shiglene, faz tempo também que eu não uso e é um produtinho que eu gosto bastante. Vou colocar ele aqui. Essa cor aqui, se eu não me engano, é Warm Honey ou é Deep Caramel? Warm Honey. Isso mesmo. Vou espalhar aqui com um pincelzinho. Ficou pouco. E você vê que ele some. Ó, super fácil de espalhar. E tem tempo também que eu não uso. Não tenho usado tanto. Não sei por quê. Aí agora. Eu vou fazer uma misturinha aqui que eu vi o povo fazendo. Falei, ah, eu quero fazer também. Vou usar esses dois produtinhos aqui. Blush da Shiglene, blush líquido da Shiglene. Essa cor aqui é Rosé Ritual. E esse aqui é o iluminador líquido Outshine, o douradinho da Larissa Manoela. Vocês sabem que é um dos meus favoritos também, um dos meus iluminadores favoritos. Aí o que que eu vou fazer? Ui, eu só não posso ver ninguém fazer nada. Aí eu vou botar uma gotinha aqui e uma gotinha aqui de blush. Aí aqui no meio eu vou colocar um pouquinho do iluminador. Vamos ver se vai funcionar. Ih, cadê o pincel? Pincelzinho Blow Fiber. Mistura tudo. Vamos ver o que que vai dar aqui. E deu uma coisa bem linda. Ai, que coisa mais linda. Eu amei. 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 Ai, gente, em plena quarta-feira, a pessoa uma loucura dessa assim. E eu tenho que correr. Ó, uma gotinha. Não, também não é muito assim, não. Ó, põe aqui no meio. Depois vocês façam aí, ó. E me digam o que vocês acharam. Ó. Mistura tudo. Mistura tudo. E olha esse brilho assim. Bem natural de quem tem a pele assim, bem hidratada. De quem faz skincare todo dia. Mas ainda, como eu não tô satisfeita, vou usar esse blush aqui da Contém um Grama. Na cor Extravagância, que é um blush lindo. Extravaganza. E faz tempo que eu não uso aqui. Um cheirinho muito gostoso. Vou pegar um pouquinho pra eu não ficar patati. E vou adicionar aqui assim, ó. Assim como quem não quer nada. Ó. Ai, eu gostei. Passa mais um pouquinho aqui desse lado. Minha barriga tá roncando de fome. Nem parece que eu comi igual uma leitoa ontem. Gente do céu. Ó. Vai ser isso aqui. Gente, será que estou me transformando numa maquiadora profissional? Professional. Vambora lá. Aí, nos lábios, eu vou usar. Cadê? Eu separei aqui e sumi. Ah, Shiglen também. Esse aqui, um lado é o batom e o outro lado é o lápis. A cor, acho que é Deep Caramel. Esse lápis aqui desliza muito fácil nos lábios. Pra você que tem dificuldade, só invista. Invista sem medo nesse lápis aqui, nesse batom. Eu quero comprar outras cores dele. Só que eu tô com medo de fazer comprinha na Shiglen agora, né? Porque. Por conta das taxas. Olha a combinação desse batom. Esse batom é perfeito. Perfeito. Eu tô achando que eu tô muito assim. Nem sei explicar como é que eu tô aqui. Ah, vou selar a minha pele com pó que eu amo. Amo, amo, amo. E vocês não têm noção de como esse pó matifica a sua pele e realmente ajuda a controlar a oleosidade. E eu não tô falando de pó solto. Eu tô falando do pó banana da linha Intense do Boticário. Gente, pense numa coisinha mais perfeita. Da vida, da vida. Isso aqui dá um blur, um efeito Photoshop que vocês não têm noção. Eu vou selar minha pele com ele. Porque ele é um pozinho muito fino. Muito, muito fino. Essa cor aqui que eu comprei é um, tá? Muito, muito fino. Se você quer um pó solto, bom. Mas é bom. Você pode investir nisso aqui sem medo, tá? Sem medo. Sem medo. É um pó muito, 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 muito fino. Deixa um acabamento incrível na pele. Seus poros fazem assim, ó. Puf! Somem. Ele só some. Olha isso aqui. Ah não, gente. Vou dar uma borrifadinha aqui de bruma. Só pra tirar assim um pouco o efeito. E tcharam! Esse é o resultado da make com os produtinhos. Eu tava com saudade de usar, gente. E eu tô aqui fazendo carão atrasada, gente. Eu preciso correr. Ai, gente, deixa muito like nesse vídeo se você gostou. Muito, muito, muito. Compartilha esse vídeo aí pra ver se eu consigo viver aqui no YouTube.
Cara, eu fico sonhando assim com o dia que eu vou poder sair do trabalho e ver só disso aqui. Vocês vão enjoar tanto da minha cara, mas tanto. Ô, meus amores, obrigada, tá? Se você gostou desse vídeo, deixa seu like aqui pra eu saber. É, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho de notificação pra você não perder nenhum vídeo, porque sai vídeo novo aqui toda semana. E beijo, fui que eu tô atrasada. Tchau, tchau. Standing in the cold, cold rain, I don't even feel the pain. Anything to step away, I know we could both do better.